Finalmente já posso visitar a mansão, caraças. Pontas! Pontas! Entra, estás à vontade! Estava à espera do convite, caraças. Como é que é? Aqui é Flávio, pós! Vim fora a conhecer a mansão também, hoje. Ah, vais conhecer! Parou, parou, parou. Pessoal, este vídeo tem o apoio do site Betilt. Quem não conhece o site Betilt, é um site de apostas desportivas e também casino. É um site para maiores de idade, que estás a ver o vídeo, és menor, entra no link só para estares aqui a apoiar o canal. E tu que vais apostar, faz atenção às apostas e joga com cabecinho. Se utilizarem o código exclusivo, ainda ganham 125% de bónus até 500€ no vosso depósito. Por isso já sabem, se quiserem estar aqui a apoiar o canal, primeiro link nos comentários afixados, código exclusivo e agora sim, vamos para o vídeo. Não tenha vergonha. Vem que me conhecer aqui o vosso lar. Ah, está aqui cheio de mulheres novas e de notas. E está bem o pessoal a trabalhar, tipo, estás a ver? Está brutal. É o escritório aqui. É o escritório do Centric. Boa, Centric! Centric, estás feliz, caralho? Ganda Centric. Então, onde é que está o Centric? Está aqui, mano. Está aí. Olha, ganda Ruben. Sempre o mesmo Ruben, com a cadeira inclinada para trás. E aquele copo não podia falhar. Qual copo? Ah, já. E já vou. Pessoal, estão a ver o que é que faz a moto namorar mais com eles? McDonald's. Palmiers. Olha. Palmiers. Está fixe o espaço, não está? Gandalf Speed Drive! Como é que é? Sempre a andar de carro, All Speed. Sempre a dar ao volante, Gandalf Speed Drive. Olha, mas está alguém em casa mesmo? Ou nem por isso? Ah, Ganda Yuri! Então. Só se o Ruben tiver os homens, deixa ver. És morador também, da casa, não é? Estou com azar, não é? Que bonito, que momento bonito. Então, primo, o que achaste da mansão? Pá, está fixe, mas lá está. Para estar aqui temporariamente. É alta, né? Agora, se fosse comprar para a vida, não comprava esta casa. Tem muitas a... escadas, mano. Vais ver a melhor parte. Vais ver a melhor. Oi! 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 É aqui o quarto? Eu pensava que era ali. Isto é merda de tantas portas. Isto é cagadeira? Isto é cagadeira? É, está na casa da mãe. Estás a rir ao calhau ou. Anda, Jordi! Seca, demoras bué de tempo a secar, não é? O tamanho. A melhor parte é esta. Era capaz de me aleijar agora. No verão. Agora dói um bocado, não é? Ora, quando é que ias encher? Vamos falar com o homem que faz a limpeza da piscina e da... Mas ias encher agora no inverno ou só no verão? Acho depois? Que no inverno vamos encher ainda. É? Esta é a cozinha de quem é? É minha. Só tua? São três. Uma cozinha é para três e outra é para os outros três. Esta é mais pequena, está a ver? Mas olha, no verão... Umas preguiçadeiras, ó. Dá-me umas cabeçadas, já lhes disse. Eu não meti a minha malta, mas eu quero te ver. Anda, mãe. Eu não quero, mas eu quero. Como é que é? Tudo fixe? Como é que é? Anda, Jorge. Anda, Jorge. Ah, primaço. Tem um jardim lá em baixo também? Tem. É um jogo de futebol. Falta as balizas. Anda, homem. Malta, acho que não vale a pena estar-vos a mostrar a casa, porque vocês já viram a casa nos vídeos deles, né? Mas já lhes disse, no verão, motinha. Isto sim é uma piscina. Outra também era fixe, mas era mais uma piscina aquecida para um gajo estar lá na boa. Agora, isto é uma piscina a homem, para uma pessoa vir aqui dar umas saladas no verão. Enquanto ela está vazia, porque tiveram a ajeitar, etc. Mas no verão, quando vier algum tempo, o Mota, vou gravar muitos vídeos aqui. Bens não mora aqui, mas faz de conta, né? Pelo menos no verão. No inverno, casa mais acolhedora, mais pequenina, quentinha. No verão, à tarde, taladas. Tenho uma pergunta para te fazer, ó Ruben. Tens sentido a minha falta, não? Muito. Anda comigo, queria só te mostrar uma cena. Fui. Então. Eu posso estar longe. Eu posso estar longe, mas estou perto ao mesmo tempo. O que é esta merda? O Cardoso esteve cá. O que é esta merda? O Cardoso veio cá ontem. Palmeiras? Pá, olha, sabes que eu não como isso? Mas olha, só para que conste. Também posto ao meu quarto. O que é que tinha em cima da mesa? Uma chave, uma... Um copo com? E por acaso não reparei. Não viste? Não era o copo, era uma gela. Gela com? Ah, beia. Pimba! Estupida beia! Palmeiras e Coca-Cola. Mas juro... Foda-se. Que teve cá o Cardoso ontem, mano. Vou-lhe ligar. Juro, teve cá ontem. Liga-lhe! Não vejo o que ele está a dizer. Que ele teve cá ontem, não diz que foi o Cardoso que comeu. Por isso... Ah, este gajo é fino! Este gajo é fino! Eu já o conheço há mais tempo que eu, por isso já sabes as manhas. Foda-se, viste? Foi 7 mil ontem.
Fogo. Passar 3 semanas, morar fora, venho aqui a primeira vez e está esta também. Marco, eu fui fazer compras todas saudáveis e tenho ali a prova que está ali o saco. Vai lá a ver então. O que é? Nunca ia assim. Vamos mostrar lá então o saco. Foda-se. Compraste. Vamos ver as coisas que são saudáveis para ele. Mas realmente também quer ver isso. Também não sei, meu irmão. Isto é só para passar o tempo, tipo, Ah, chifras é na boa. Isto é quando o Cardoso vier. Bananinha, é fruta. Para passar o tempo é fruta, também. É fruta, quando o Cardoso vier. É, Cardoso. Cardoso come de caralho, Cardoso. Olha, para passar mais tempo. Não, não, o MPS Trito vem cá a gravar. Quinta, eu trouxe comas para ele. Isto é as compras. Isto é para a tixa. Isto é as compras deste gajo, mano. Uma carne aí, não? É, vamos. Trouxe bebidas, energéticos, porque eu agora estou a dar no ar. Ok. Preciso de energia. Pois, dá para ver que estás a dar no ar. E trouxe mais. Energia não falta ali, caralho. E trouxe mais uma bebida energética. Mais? E mais, tens ali mais coisas? Pá, ainda não comecei a beber a 18 de dezembro. Mas podes ter ali mais alguma coisinha? Pá, isto foi as minhas compras. Acho que pior que isto não há, não é? Mas... Pá, para a semana foi isto que eu comprei. Achas que estou. Só te alimentas à base disso. Estás no bom caminho. Não tens proteína, não tens. Hidratos. Estás no bom caminho. Hidratos tens, bastante. Trouxe fruta, açúcar. Trouxe açúcar, proteína, gordura. Trouxe tudo. Por isso é que eu digo que eles não iam sentir. Hidratos não faltam. Principalmente não é? Este, não ia sentir falta de mim. Só gastei 3,5€, mano. Ganda negócio. Pois. 3,5€ e menos 2 meses de vida. Por uma semana. Quanto menos tempo de vida, menos gastas. Né? Ao longo da vida, menos gastas em alimentação. Se eu gastar mais, fico sem comer. Se eu ficar sem comer, morro mais cedo. Portanto, está fixe. Deu meses de vida. É isso. Motinho, olha o que é que a outra casa não tinha. Que é? É que é 5 metros, é uma gaveta só para estender. É fixe. É fixe, por acaso. Pronto, olha, quando encherem a piscina, avisem. Está bem? Não que seja inverno ainda, avisem. Mas é preciso chegar ao convite, não é? Encherem a piscina. Não, ele só diz assim. Já tem comando, já tem comando. Porque ele sabe que é só no verão. Ele sabe que vai ficar meses sem o Jamie emprestou-me o comando dele, eu já fiz uma cópia. Já foste isso. Eu preciso vir a casa. Estacionar um carrinho ali embaixo, está? Yeah, e depois ficas assim à frente da porta de entrada. Que é? Vamos entrar dentro de casa. Ah, abre a porta! Ele está com saudade do chal, já estou a entender. Está com saudade do chal. O meu comando abre o portão de cima e a garagem. Eu deixo a rampa e tal, abro o portão da garagem e entro pela garagem e vou para a piscina. Qual é a dificuldade? Tiras-te logo do muro para baixo. Ou tiro-me do muro. Quando é que vai ser a Mertes Team Saltos? Tens que falar com ele, mano. Quantas vezes treinaste hoje? Mertes Banana. Esta semana treinaste quantas vezes? Olha que hoje a minha rotina. Acordei às 7h30 da manhã. Verdade, eu fiz o cafezinho gostoso. E foste voltar a dormir? Não, fiz o meu cardio. Tá, o cardio dele é uma foto à passadeira. Fiz o cardio, trabalhei, almocei, fui treinar, vim para aqui gravar com o Jamie. Estou aqui agora a dar-te na cabeça, mano. Eu estou em todo lado, mano. E como? Vamos lá tocar, preocupado. Eu não durmo. Mas é até. Estou a dizer uma cena. Como é que está a vossa aposta? Dos 15 vídeos. Só um! Quantos? Um! Só estava à espera. Eu estava à espera! Estava à espera de ver o Gaming Room para poder vir cá agora gravar. Por isso é que eu estou cá hoje. Eu vim cá há 2 dias ver o gaming. Estou a ver. Cortei a edição. Altamente. Percebes? Não. A partir do dia que eu posso vir cá, já sei quando é que. Esta semana já lhes disse. Queria levar um vídeo é, por exemplo, imagina, se tu ganhares, vais pagar um jantar a mim, de certeza. Era eu que pagava, não era a ti. Sim, vais pagar a mim, de certeza. Se o Ruben ganhar, vai pagar a mim. Ou seja, eu fico sempre a ganhar no jantar, percebes? Mas a diferença, eu quero que o Ruben ganhe. Porque eu já não como francesinha há muito tempo. Se for contigo, vou comer tipo frango, alface, arroz. Comes o que és, mano. Força, moto, 15 ele, vídeos com só. Com ele comes a pizza, mano. É só 15 vídeos, mano. Tu achas que se eu ganhar, vou querer McDonald's? Vou querer sushi, mano. E sushi não é rodízio? Olha a dica! Vai ficar caro, meu amigo. Que eu só temakis comprei uns 10. Depois mais os bolinhos. Boa sorte. Cada temaki custa 5 paus ou 6. Mano, faz as contas. Já sabes, 11 vídeos. 11 vídeos? 15 vídeos. Vocês iam ver, maltinho, motinha. Não era 15 vídeos. Num dia. Não era 15 vídeos. Era, já agora. Um dia convidei o Motinha para ir comer sushi, que ele nunca comeu, né Motinha? E nesse dia como é que eu comi? E o que é que aconteceu? Eu vou provar, é bom, está-se bem. Eu desgostei. É o meu pai 6 ou 7 temakis, mano. São coisas assim, metade disto. Quem passou foi o Walt Speed. E eles... Estás a brincar, eu. Só por isso vou pedir mais os temakis. E depois não é isso. Olha, mais os temakis. E sobrou tipo algum sushi, estás a ver? E eles queriam que fosse pagar 10€ por pessoa por sobrar. E eu, só por causa dessa, quero mais um temaki.
A tua sobremesa estava boa ou não sabes? Não, porque eu dei-te a ti. Ainda comi duas sobremesas. Temos que ir lá todos. Isso no vídeo. Temos que ir lá todos. Temos que ir lá todos. Eu sei, o problema não é esse. Lembras-te que nós temos antes de abril? Nem falamos, ele já se ofereceu. Vamos ali ao Alcepio. Ah, também não quero dizer nada, mas também gosto de tudo. Não, claro, o que o gajo está a dizer é sempre que falando em comida tu não resistes, mano. Eu é logo, mano. Eu isso aí! Assim, ele contou a história do ginásio, mano. É, depois do treino, ah, queres um cachorro? Eu vou contigo. Eu. É para ir? É para ir ou não é? Eu vou, cara. Eu não estou a brincar. Pô, meio da semana, quer comer um cachorro? Tem essa brilhante ideia, a meio da semana comer um cachorro. Não, melhor é estás no ginásio para comer um cachorro. Depois de um treino, com mais pessoas no balneário, eu ouvir isso. Dentro deste frango, fazia 40 de supino, agora faz 25 e quer comer. Mas eu estou a dar um exemplo. Acho 30. Tipo, ele tem muita força, mas não tem um corpo como aqueles atletas de lá, do ginásio, não é? Nem eu tenho. Então, tá pessoal, olha este frango, eu quero ir comer um cachorro, por isso é que não tem músculos. E o Mo tinha a ser humilde, sabe? Se ele off-camera está, ninguém é melhor que eu, mano. Estou a brincar, estou a brincar. Por acaso, a primeira coisa que ele me disse. Depende do que falas, é fazer dieta, claro. Melhor todos. A primeira coisa que ele me disse foi isso. Mano. Não, tu és melhor que eu, realmente. Mano, ele come 4 gomas, arrebenta-se pinto todo, pá. Ele é 4 gomas pré-treino, 4 pós-treino, já está feito. É, económico. Mas não é para mim. Ele não tem BCAAs, nem comprimidos de carnitina, nem nada, mano. Porquê? Aquilo atinge-me. Creatina, enganei-me. É claro, é uma goma, é suplemento. Olha. Para já, foi fabricado em Espanha, que lá as vitaminas são melhores. Ah, pois é, até lhe relacione. É racione para músculo, mano. 2021, podes armazenar isto caso aconteça um apocalipse, tens durante um ano, tens apocalipse de uma. Opa, e aqui diz, atenção, não é recomendado comer mais 5 por dia, podes morrer. Ah, este já não... Isso não importa. Este aviso não... Podes morrer. Estes são boas, é bananas. Então, por isso é que eu estou-se 3 sacos, com 4 de cada. Já comes tantas bananas e andas aí riso, não é? Sei que te falta metade da tua, né? Não é? Não, que ele toma tá bem, não é metade? Metade, já é logo toda. Metade. Ah, tu não tens nenhuma, é isso? Não sei. Ah, não. Isso já depende de ti, não penso, de é? Nada, não. É. A minha cá está, a minha está cá. A minha também. Agora, não sei. Pois, também se começa a tua estava complicado, agora. Não. Como é que vais comer a tua? Era bom sinal, mano. Pô. Quando tenho fome, vai tudo, mano. Foda-se. E bem pessoal, novamente em casa, acabei de jantar com a Flávia, ela já foi dormir porque ela acorda super cedo durante a semana para ir trabalhar e eu também já vou à minha vidinha porque já está na horinha, né maltinha? Muito obrigado a todos que assistiram, não se esqueçam de deixar aquele grande aviso azul, inscrevam-se no canal se não forem inscritos, ativem o sininho para receber notificações, sigam no Facebook, no Instagram, no Twitter, na Twitch, está tudo aí na descrição, até à próxima, um grande abraço, fiquem bem.